Ótima tarde, quinta-feira, para você que acompanha aqui a programação da TV Câmara Guarulhos. É de terça-feira, aliás, eu estou chegando no final da semana, né? É a vontade que a semana acabe, brincadeira. Ótima tarde, terça-feira, para você que acompanha aqui a nossa programação. Hoje é dia de sessão ao vivo, você sabe, 14h começa. Aliás, a gente já está em cima da hora, então eu vou passar só um resumo bem rápido da pauta para você. No grande expediente, hoje são 22 itens, 21 requerimentos de informações sobre diversos assuntos, de votação simbólica que o presidente coloca, e uma deliberação de um projeto de resolução para as comissões, um projeto bem interessante. Interessante, que autoriza aqui a filiação da Câmara, a Associação Brasileira de Televisão e Rádio Legislativa. A Astral é uma associação que tem outras TVs legislativas, outras emissoras legislativas, tanto de rádio como TV. É uma espécie de associação que discute, troca ideias, troca experiências, até para melhorias dessas emissoras nos vários municípios do país. Na ordem do dia são 7 itens, mais um está sem parecer, 3 estão para a segunda discussão e votação, 2 para a primeira discussão e votação, e ainda tem um decreto legislativo de título honorífico. O esqueleto passado, você fica agora com a sessão, depois a gente volta então com mais informações. TV Câmara Guarulhos, o canal da cidadania. Boa tarde a todos e a todas. Número legal, sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Passemos ao pequeno expediente com a palavra a vereadora Janete Rocha Pietá. Boa tarde a todas e a todos, a quem nos assiste, as vereadoras, os vereadores, ao presidente. E hoje eu gostaria de tratar de um assunto que eu nunca tratei aqui, a saúde. Mas a saúde da mulher, vereadora Carol. Em primeiro lugar, eu gostaria de dizer que domingo, dia 28 de maio, é o Dia Nacional da Saúde da Mulher, bem como da prevenção da morte materna. Mas esse dia é também um Dia Internacional da Saúde da Mulher. Como todos nós sabemos, as mulheres são mais de 51% da população. E
Esta é uma pauta, presidente Soutur, da Procuradoria Especial da Mulher. Neste mês de maio, a Procuradoria Especial da Mulher, eu sou a procuradora, mas tem as procuradoras adjuntas, a Carol Ribeiro, a Sandra Gileno, a Genilda Bernardes. Nós temos uma pauta muito importante, vereador Alexandre, o dentista. Nós temos uma pauta de o 1º de maio, dia do trabalhador, maio. Hoje estou vendo a vereadora Sandra. Quem mais é desempregado no país? São as mulheres. A outra pauta da Procuradoria Especial é a questão do dia 18 de maio, que é o dia do combate ao abuso e à exploração sexual da criança e do adolescente. E nós encerramos o mês, que deveria ser dia 31, porém essa casa não tem estrutura. A Procuradoria Especial da Mulher não tem advogada para tratar das questões e não tem espaço, porque nós queríamos fazer no dia 31 o encerramento do mês de maio, que nós tratamos, como eu estou dizendo, desses três temas. E o que ocorre? O encerramento do mês de maio será na próxima semana, dia 7, às 18 horas. Estou convidando você que nos assiste para participar de um evento aqui nesta casa sobre esses três temas. Sobre a saúde da mulher, que foi domingo dia, eu queria dizer que a saúde da mulher é tudo. Nós precisamos de mais ginecologistas para que nós possamos atender a mulher em todas as suas necessidades ginecológicas. Nós precisamos de acabar o Hospital da Mulher, que fica ali atrás da maternidade JJM, que está terminada. Porém, o aspecto físico, mas o acabamento sufista e Wesley ainda não ocorreu. O Hospital da Mulher de Guarulhos é uma necessidade. E como dia 28 foi o dia da saúde da mulher e do combate à morte materna, é importantíssima. Precisamos que a carreta do governo do estado, viu, Geraldo Celestino, vereador, venha para Guarulhos para atender a questão da mamografia. Mas é muito triste dizer que um momento feliz pode também acabar em morte. O Brasil reduziu a morte materna, mas ainda não é suficiente. Muito obrigado, senhor presidente. Queria registrar a presença da vereadora Sandra Tadeu, atualmente vereadora em São Paulo, que já foi vereadora por vários mandatos aqui na nossa cidade também. Informo aos senhores edis que o vereador Lamé assumiu a Secretaria de Assuntos Difusos a partir do dia 29 de maio, estando, portanto, automaticamente licenciado, conforme previsto no artigo 20 do Regimento Interno. Tendo em vista que o primeiro suplente do PMDB, senhor Jorge Tadeu Mudalem Filho, encontra-se presente nesta sessão, o convidamos a entregar a documentação necessária à posse para prestar o compromisso regimental e assinar o termo de posse.
boa tarde a todos. Prometo cumprir e fazer cumprir as leis e exercer meu mandato dentro dos princípios da ética e da moralidade, na defesa da liberdade, da justiça social, da igualdade de direitos, dos demais valores fundamentais do homem e na promoção do bem geral do município e do povo. Declaro empossado no cargo de vereador o senhor Jorge Tadeu Mudalem Filho. Informo que a vereadora Carol Ribeiro substituirá o Edil Lamé enquanto perdurar sua licença nas seguintes comissões: Comissão Permanente de Constituição, Justiça, Legislação e Participativa, como secretária; Comissão Permanente de Direitos Humanos, Cidadania, Habitação, Assistência Social e Igualdade Racial, como presidente; Comissão Permanente de Ética e Decoro Parlamentar, como membro. Com a palavra, o vereador Dr. Alexandre Dentista. Boa tarde, presidente, novos pares, público presente, público que nos assiste pela TV Câmara. Gostaria de, em primeiro lugar, aproveitar, parabenizar o nobre vereador Jorge Tadeu Filho, tá, por estar agora nessa casa, e desejar também para o amigo vereador, agora licenciado, o Lamé, que tenha um bom desempenho e que Deus ajude nessa nova missão, ajudando o executivo, ajudando o nosso governo. Agora, eu vim aqui, presidente, também para falar que sábado à noite eu estive presente no HMU. Cheguei lá num horário noturno, porque eu acreditava que naquele horário podia estar superlotado, como diversas vezes eu peguei ali superlotado. Eu percebi que não estava lotado, estava tranquilo, estava normalizado o atendimento. Aí procurei conversar com pacientes, familiares e trabalhadores de saúde. Fui falar com eles para saber realmente, porque hoje o hospital está sendo administrado pela empresa, pelo Instituto Gerir. Então, eu fui procurar saber como que estava sendo administrado por essa nova empresa. E, na fala de alguns pacientes familiares, eles me falaram que o atendimento estava normalizado, não tinha mais aquela fila de 3-4 horas de espera. Então, chegavam lá, eram bem atendidos, de uma forma mais rápida, mais tranquila por parte dos trabalhadores, e também não tinha mais aquela fila. Fiquei feliz por isso. Em seguida, fui procurar o pessoal da gerência administrativa para saber o que realmente foi feito para ter melhorado essa fila, o que, que foi feito que organizou de tão rápido para o atendimento necessário e importante da nossa população. Aí eu escutei que a grande preocupação da nova empresa, da empresa Gerir, é exatamente a preocupação imediata com a reposição dos médicos que não vão trabalhar. Olhei, pedi a escala médica, tinha 4 médicos clínicos na escala, tinha 3 médicos cirurgiões, tá, e 3 ortopedistas. E além da, então, tinha uma psiquiatra e tal. Mas o atendimento mais próximo da porta da emergência são esses 10 médicos. Eu procurei, procurei saber se estavam lá, encontrei os médicos e, na verdade, a grande preocupação da empresa é que, como no passado faltava um médico, eles tinham dificuldade da reposição. Hoje a empresa, primeira grande preocupação deles é essa reposição. O médico não pôde vir por algum motivo, com atestado ou não, por algum motivo não pôde vir trabalhar, imediatamente esse médico é substituído. Então a escala, para atender a porta, 10, 11 médicos, todos estão presentes trabalhando. Por isso que é uma das coisas que realmente eu entendo, realmente melhorou com a empresa. O médico faltou? No passado, 4 médicos, 4 clínicos atenderem a porta.
Se só dois fossem trabalhar, eles não tinham essa reposição de pronto. Então, com isso, só atendia com dois médicos. Lógico, dois clínicos, dois ortopedistas, dois cirurgiões. Então, na verdade, eles, de imediato, a grande preocupação da empresa gerir foi imediatamente. Por algum motivo, a pessoa não foi trabalhar, eles repõem. Então, se a escala para um sábado à noite são 10 médicos, os 10 médicos estão trabalhando. Então, com isso, a população está sendo atendida de uma forma mais rápida, de uma forma sem aquela fila, aquela superlotação que tinha no hospital HMU. Aí, outra coisa que eu me preocupei saber também, que eu perguntei, fui dar uma examinada, consultei tanto pacientes quanto meu pessoal da gerência, sobre a falta de medicamentos e insumos. Fui informado que a falta desses medicamentos e insumos foi normalizado também. Então, eu fiquei feliz de saber que uma grande preocupação da empresa é a reposição imediata dos médicos. Então, hoje, a escala médica são 10 médicos, os 10 médicos estão lá prontos para atender a porta do HMU. Então, fiquei feliz, eu esperava com essa nova contratação vinda do secretário de saúde, vindo do prefeito, eu tinha certeza que seria muito importante e uma coisa boa para a nossa cidade. E eu conferi que realmente melhorou, pelo menos no sábado à noite que eu estava lá. Continuarei visitando, acompanhando se realmente essa reposição vai ser sempre feita em prol da nossa população. Porque a nossa população precisa de respeito para ser atendida com dignidade. Muito obrigado, presidente. Boa sessão a todos. Com a palavra, o vereador Tiago Surfista. Boa tarde, presidente. Boa tarde, nobres pares. Boa tarde, público presente. E ao pessoal que nos acompanha pela TV Câmara. Hoje vim aqui para tratar de dois assuntos importantes na nossa cidade. Um é a rodoviária de Guarulhos. Novamente, fui questionado pelos moradores ali da região da Vila Barros e do Parque Secap, né, sobre a questão da segurança, iluminação e zeladoria. Então, venho até esta tribuna neste momento para dar uma satisfação e um posicionamento que nós temos de uma reunião que fizemos, eu, Geraldo Celestino, cadê o Geraldo, não está aqui? Eu, vereador Geraldo Celestino, deputado estadual Gileno, representantes da empresa Socicam e o secretário da Segurança Pública, Gilvan Passos, e também o secretário de Transporte, Juliano Locanto. Nós passamos todos os problemas daquela região, inclusive da área interna da rodoviária, onde ficou a critério do deputado Gileno e também dos secretários de estarem fazendo uma reunião com a Artesp, né, para ver se de uma vez por todas a gente consegue criar movimento naquela rodoviária, pois os ônibus que seriam destinados a parar na rodoviária não estão parando, estão indo direto ao aeroporto, o que não gera fluxo e movimento, né, além dos ônibus, de pessoas, né, deixando assim aquele local ermo. A Socicam nos posicionou que enquanto não tiver movimentação, eles não têm como fazer novos investimentos, pois a rodoviária não está gerando receita nem para os comerciantes e nem para a empresa administradora. Nós estamos em cima disso, estamos cobrando essa situação, nós sabemos que a segurança é uma prioridade da nossa cidade, principalmente no período noturno naquela região, para as mulheres e as crianças que ali passam. Então, este vereador está dando uma satisfação à população daquele local, né, de como está a situação. Estamos ainda caminhando e, se Deus quiser, com a conclusão das obras ferroviárias ali da parte do trem, nós vamos conseguir criar esse movimento, além da questão de resolução com a Artesp. Outro assunto importante que eu gostaria de falar é com o pessoal da rua Palmeira Rossi, ali no Recreio São Jorge, Cabo Sul, né, pois nós iniciamos
a obra naquela rua para feitura do restante da rua que falta, da pavimentação, que na verdade está sendo feita no sistema mãos à obra, né, com pisos intertravados. Ontem mesmo falei com o prefeito Guti e com os funcionários da Secretaria de Serviços Públicos e está com um pequeno atraso devido à compra de materiais, de concreto, do piso intertravado, que ali tem que ser um piso específico, pois se nós colocarmos um piso de 6, logo a rua não vai suportar, porque é uma passagem de ônibus, né? Os ônibus circulam ali, então nós precisamos de um material mais resistente, que seria no mínimo um piso intertravado de 8, 10 ou 12. Então, com a compra desse material, imediatamente nós retornaremos à obra e, dependendo deste vereador, o mais rápido possível, nós concluiremos esse trabalho e acabaremos com o transtorno que se arrasta há anos, né? Porque ali passam veículos, levanta poeira, sujam os comércios, sujam as casas, tem pessoas que têm problemas respiratórios, inclusive crianças, e com a resolução desse problema, nós vamos dar mais dignidade àquele povo que batalha e merece isso verdadeiramente. Muito obrigado a todos e uma boa tarde. Queria deixar registrada também a presença hoje em nossa casa do ex-vereador, presidente dessa casa, Alain Neto, e também a presença do ex-vereador Heleno Metalúrgico. Com a palavra, vereador Wesley Casaforte. Senhor presidente, nobres pares, público presente e a vocês que nos assistem em casa pela TV Câmara. Eu venho subindo essa tribuna desde o início desse ano, quando iniciei o meu mandato nessa casa, falando de algo muito importante para o nosso município, que é a questão do acesso do aeroporto. E eu não poderia mais uma vez... Não está dando para ouvir, vereador? Senhor presidente, peço à plateia que não se manifeste, pois tem um vereador na tribuna. Obrigado, senhor presidente. Então, não poderia deixar de subir mais uma vez nessa tribuna para falar sobre essa questão. No mês anterior, esteve em Brasília o nosso prefeito Guti, juntamente com o vice-governador do estado de São Paulo, o Márcio França, juntamente com o secretário de o ministro dos transportes, o seu Quintana, falando sobre essa questão da importância da abertura do acesso do aeroporto internacional de Guarulhos. E estivemos juntos com a bancada de vereadores numa audiência pública em Brasília, onde o meu amigo vereador Thiago Surfista também esteve presente, junto com vários outros colegas vereadores, tentando buscar uma situação de um acesso para essa abertura do aeroporto. Mas, infelizmente, os esforços que os vereadores dessa casa buscaram ali não foram suficientes. Vejo de importância o seguimento dessa batalha. Vejo a importância daquele acesso pela uma cidade com mais de 1.300.000 habitantes e vejo uma região com mais de 300.000 habitantes que se encontram numa região isolada. Ao longo dos anos que se passaram, não vemos nenhum plano de mobilidade, não vemos nenhum tipo de infraestrutura para aquela região. Então, mais uma vez, vem aqui essa tribuna buscar, junto a essa casa, junto ao governo e junto de toda a população da cidade de Guarulhos, buscar alternativas e propor novas ideias para a construção do nosso município. Ficamos ali isolados, ficamos ali com meios às dificuldades e aonde agora a Dersa tenta ainda mais inibir ainda mais aquele acesso e prejudicar... Obrigado, senhor presidente.
peço a todos que mantenham o silêncio, pois tem o vereador na tribuna. Peço ao som também para ver se dá uma melhorada aqui no som do microfone, por favor. Obrigado, senhor presidente. E diante dessa situação que ocorre, nós tivemos junto com o deputado Caio França, eu, o prefeito Guti, em uma reunião com o presidente da Dersa, retratando sobre aquela questão, principalmente onde vai isolar ainda mais a região do Haroldo Veloso, região do Jardim São João e região do Jardim Presidente Dutra. Buscamos ali alternativas, porque muitas pessoas não sabem, mas é importante frisar, que o Rodoanel, o traçado do Rodoanel, que vai passar naquela região do Haroldo Veloso, é via térrea, ela não será aérea. Sendo assim, terá que ser colocado ali naquela via um acesso, um viaduto, passando por cima do Rodoanel, por cima do traçado do Rodoanel. E a proposta da Dersa era de simplesmente colocar uma única ponte de acesso de travessia, uma mão rolante sentido centro e uma mão rolante sentido bairro. E isso ia impactar ainda mais o trânsito viário naquela região. Então, dialogando, conseguimos ter êxito, né? O deputado Caio França, intermediando essa reunião junto ao prefeito Guti, já conseguimos dialogar para que seja feita mais uma ponte que seja construída pela aquela região. Isso vejo de grande importância, no mínimo ali, duas rolantes sentido centro e duas rolantes sentido bairro. Ainda assim, não se dou por contente, porque vejo o transtorno que é trazido quando se fala de trânsito nesse município. Não podemos esquecer o antigo transtorno que se estende por mais de 16 anos sobre a questão do Trevo do Bom Sucesso, que trava toda uma situação na região do bairro dos Pimentas, Bom Sucesso, Jardim Presidente Dutra e a interligação de tantos outros bairros para o nosso município. Não vimos, diante dos anos, nenhum tipo de plano de mobilidade, simplesmente promessas. Mas vejo hoje a Secretaria de Trânsito e Transporte do nosso município se empenhando, se dedicando para que seja solucionado aquele problema. Mas não podemos deixar aqui, nessa Casa de Leis, juntar juntamente aos vereadores desse município, para que nós se empenhamos junto ao governo e propor as novas ideias para que seja construída uma cidade melhor. Muito obrigado. Com a palavra, vereador doutor Laércio Santos. Senhor presidente, colegas vereadores, público presente aqui na Casa do Povo, público que está em casa nos assistindo, boa tarde a todos. Senhor presidente, eu venho nesse momento aqui manifestar e me posicionar a respeito do plano diretor que nós teremos que, dentro de em breve, enfrentar nesta casa. Sabemos que o plano diretor, ele diz respeito para onde e de que forma que a cidade crescerá, ou seja, um crescimento organizado e ordenado. E por conta desta necessidade que a legislação, a lei das cidades impõe, o município de tempos em tempos é obrigado rever o seu plano diretor e direcionar a forma de crescimento da cidade. Ocorre que para isso se faz necessário, antes que esse projeto chegue até esta casa, que se realize algumas audiências públicas. E a administração atual, através da Secretaria de Desenvolvimento Urbano, começou a realizar estas audiências. Audiências que, na verdade, ainda na gestão anterior, voltado para o mesmo plano diretor, já começou a se realizar ainda no ano que se passou. No entanto, na legislatura atual, nós temos duas audiências públicas, o que é muito pouco. E aqui eu peço encarecidamente, me manifestei no último sábado, na primeira audiência que ocorreu lá no CEL Vila Paraíso, de que o governo municipal precisa reanalisar essa situação de duas audiências públicas, considerando a grande coxa de retalho que se transformou a questão do zoneamento na cidade, considerando o grande crescimento, o tamanho da cidade. Então, eu acho que
realizar uma audiência pública da forma que se realizou no último sábado, sem a presença dos agentes envolvidos, especificamente pessoal do trânsito, pessoal da questão ambiental, estava presente somente o pessoal da Secretaria de Desenvolvimento Urbano. E deixar bem claro que o zoneamento não é algo que diz respeito só a uma secretaria de governo. Então, eu senti muita falta nessa audiência que se realizou no último sábado da ausência dos poderes dos departamentos constituídos no município, departamentos esses que vão direcionar de que forma será o trânsito da cidade, para onde que a cidade crescerá, de que forma será incentivado esse crescimento de forma ordenada. Então, eu peço ao governo que estude essa situação de realizar e divulgar essas audiências públicas, convocando os profissionais constituídos, os arquitetos, profissionais liberais, a Ordem dos Advogados do Brasil, o segmento dos empresários, para que realmente venhamos discutir o zoneamento da cidade, o plano diretor, de forma que todos venhamos, quando chegar nessa casa, votar de forma completa e satisfeito. Foi uma crítica generalizada nessa última reunião com relação à postura e forma que está se desenvolvendo esse plano diretor. E eu penso que, se nós queremos uma política diferente, uma política construtiva, uma política inclusiva, vamos rever todas essas audiências públicas e convocar realmente as secretarias para, se não se quiser estar lá, mas para se fazer estar presente e ajudar a construção desse que será o plano diretor para os próximos 10, 15 anos. Então, eu peço aí uma atenção especial a esta situação e aqui fica um convite público que no próximo sábado, no Adamastor, a partir das 9 horas da manhã, teremos a segunda audiência pública e fica convidado toda a sociedade civil, o povo guarulhense, para que a gente venha discutir esses assuntos e encaminhar para a Câmara Municipal para chegar nessa casa o assunto já estudado, já bem aprofundado e não como ocorreu a questão de 2, 3 anos na cidade de São Paulo, que quando se enfrentou o plano diretor naquela cidade, a polêmica com os movimentos sociais, com a sociedade organizada, foi muito conflituoso. Então, o que a gente espera é que na cidade de Guarulhos, realmente venhamos construir o plano diretor. Já se passou em torno de 4, 5 anos de atraso, mas a gente espera que venhamos avançar na correção dessa falha e que todos venhamos participar realmente e não simplesmente encaminhar um projeto para a Câmara, simplesmente para ser carimbado com todas as deficiências que podem existir. Obrigado. Devido ao término do horário regimental, dou por encerrado o pequeno expediente, passemos ao grande expediente. A tribuna livre, não temos nenhum inscrito, passemos ao grande expediente. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereadora Carol. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereadora Carol Ribeiro. Senhor presidente, existe a figura de líder nesta casa? Oi? A figura de líder nessa casa, partido? Sim. Eu gostaria de informar que a partir de hoje essa vereadora é a líder do PMDB e o vereador Jorge Tadeu, vice-líder. E já aproveitando, senhor presidente, queria desejar boas-vindas ao meu colega vereador Jorge Tadeu, filho. Registrado, vereadora. Obrigado. Carol Ribeiro. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Pastor Anistaldo. Pela liderança, senhor presidente. Com a palavra. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, nobres pares, senhoras e senhores aqui presentes e público que nos assiste pela TV Câmara. Senhor presidente, sei que está difícil falar hoje por conta do barulho, mas público que está nos assistindo pela TV Câmara deve estar nos assistindo e este barulho possivelmente não está chegando lá. E eu gostaria, senhor presidente, de falar aqui neste momento, fazer uma homenagem. Por isso que eu pedi pela liderança do PSC. Senhor presidente, nos ajuda aí, senhor presidente. Está difícil de falar, senhor presidente. Peço à tribuna que faça um silêncio, pois tem um vereador na tribuna. Com a palavra, vereador Pastor Anistaldo.
No último dia 20, senhor presidente, desse mês, foi dado posse à nova diretoria do PSC Mulher no município de Guarulhos. E este vereador, quanto vereador do partido, do PSC, Partido Social Cristão, assim bem como líder aqui na casa, não poderia deixar passar batido este evento, que foi um evento feito na região Pimenta, onde foi ali empossado a nova diretoria do PSC Mulher. E todos nós sabemos, senhor presidente, que no nosso país o percentual de mulheres que atuam no legislativo acho que não chega a 30% da quantidade de homens, né? Tendo em vista que nós estamos também no mês, que é o dia, o mês onde comemoramos o Dia das Mães, né? Podemos dizer o mês das mulheres, nada mais justo do que aqui parabenizar o partido, parabenizar o PSC, na pessoa do presidente José Oliveira, pela iniciativa de mudar a diretoria, colocar a diretoria do PSC Mulher, para que realmente a mulher ela se sinta representada no nosso município, em especial as mulheres do PSC. Então, eu pedi aqui pela liderança, até porque sou líder do PSC, justamente para fazer esta homenagem às mulheres do PSC, a todas as mulheres do nosso país, as mulheres que são vereadoras aqui nesta casa, pois as mulheres são guerreiras, são lutadoras, são pessoas destemidas que labutam em todos os sentidos e áreas da vida, e nada mais justo do que a gente homenagear as mulheres que estão inclusa, né, no seio da política, fazendo política, buscando a cada dia fazer um país melhor, um estado melhor, uma cidade melhor. Então eu quero aqui parabenizar o presidente do PSC, parabenizar toda a diretoria do partido e parabenizar a nova diretoria do PSC Mulher no município de Guarulhos, pois no último dia 20 foi empossada a presidente Neneca, e eu quero parabenizar todas as mulheres do PSC e também aqui homenagear todas as mulheres que estão inclusas no seio da política, buscando cada dia um país melhor. Senhor presidente, posteriormente eu volto e gostaria que o senhor me desse os 2 minutos para continuar falando, porque não está tendo condição da gente nem raciocinar, senhor presidente. Muito obrigado. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador João Dárcio. Senhor presidente, eu queria pedir para de vossa excelência, gentilmente, concedesse 1 minuto de silêncio. Ontem nos deixou vítima de infarto um grande companheiro de trabalho da nossa gloriosa Guarda Civil Municipal, Roberto Castilho de Lima Santana, nosso amigo classe distinta Castilho. Está na nossa guarda desde a sua fundação, 19 anos dedicados exclusivamente à nossa Guarda Civil, um excelente profissional, combativo, vestia literalmente a farda azul marinho e se dedicou nesses 19 anos à proteção da nossa cidade, do nosso cidadão. Então fica aqui minha homenagem aos amigos da Guarda Municipal, ao amigo CD Castilho. Tenho certeza que ele está em um bom local nesse momento, vereador Edmilson, e tenho certeza que ele lá de cima vai continuar olhando e ajudando nossos irmãos que estão aqui embaixo na luta diária. Então peço a vossa excelência que defira educadamente essa homenagem, 1 minuto de silêncio da nossa Câmara Municipal ao nosso amigo CD Castilho. Defiro o pedido de vossa excelência e peço pela ordem. Pela senhor, ordem. Senhor presidente, eu gostaria de pedir a gentileza a vossa excelência, se fosse possível também, incluir esta homenagem de 1 minuto de silêncio à memória do pai e do irmão de um dos funcionários da ProGuarulhos chamado Natanael Luiz de França, pois nesse último sábado ele perdeu simultaneamente o seu pai e o seu irmão. Então, eu gostaria de pedir a vossa excelência que deferisse também esta homenagem à família.
Defiro o pedido de Vossas Excelências e peço a todos que de pé fazemos um minuto de silêncio. Pela ordem, senhor presidente. Antes de dar a palavra pela ordem, vereador Edmilson, eu gostaria que essa senhora que está gritando aí, com uma falta de respeito danada, né? Até em memória das pessoas que infelizmente vieram a falecer e que tanto fizeram pela nossa cidade. Até no minuto de silêncio que nós pedimos aqui na Câmara, ela foi completamente fora do comum aqui. Então, eu repúdio qualquer ato vindo deste jeito. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Edmilson Souza. Senhor presidente, eu gostaria de, na minha questão de ordem, perguntar a Vossa Excelência se deu entrada nessa casa o projeto do Executivo Municipal que concede o reajuste aos servidores públicos da nossa cidade. É o presente momento ou não, vereador? Só para concluir a minha questão de ordem, senhor presidente, gostaria de apelar ao governo que encaminhasse essa casa ao projeto de lei, porque o reajuste foi conquistado com a luta dos trabalhadores municipais, que fizeram uma semana de greve, contaram com o entendimento e com a sensibilidade do Tribunal de Justiça, do desembargador, que apresentou um índice acima do que foi proposto pelo governo. Então, eu peço que, como não teve a sensibilidade durante o tratar da greve, que tenha, pelo menos neste momento, uma vez que foi divulgado amplamente que tanto a categoria em Assembleia como o Executivo Municipal concordaram com a proposta. Solicito que o Executivo tenha a mesma agilidade, a mesma rapidez que teve para enviar a criação dos cargos comissionados nessa casa, que utilize os mesmos profissionais que, de forma ágil e rápido, conseguiram encaminhar para essa casa a criação dos cargos comissionados, esses mesmos profissionais também o façam no caso do merecido reajuste, mesmo não sendo o que a categoria esperava, mas o merecido conquistado na luta reajuste dos servidores públicos municipais. E quero também solicitar que a proposta venha com um pedido de urgência e também conte com o costumeiro ato dessa casa de se chamar sessões extraordinárias, para que a gente possa aprovar o mais rápido possível, em primeira e segunda, o reajuste dos servidores, uma vez que hoje é o dia de pagamento e no contra-cheque dos servidores esse reajuste não foi contabilizado. Então, ou seja, pode não fazer falta para quem ganha muito, mas uma boa parcela da categoria está aguardando por esse reajuste. Obrigado, senhor presidente. Item 1, senhor secretário para a leitura. Item 1, leitura, discussão e votação do requerimento número 2736/2017. Informações referentes ao prazo de entrega da creche localizada na rua Indiaporã, Jardim Nova Cumbica, vereadora Janete Rocha Pietá. Em discussão, encerrada a discussão, em votação, os vereadores favoráveis permanecem com questões, contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminha-se. Item 2. Item 2. Leitura, discussão e votação do requerimento número 2737/2017. Informações referentes ao prazo de entrega da creche localizada na rua Mucambo, Jardim Ottawa, vereadora Janete Rocha Pietá. Em discussão, encerrada a discussão, em votação, os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminhe-se.
Com a palavra a vereadora Janete Rocha Pietá para justificar o voto. Senhor presidente, para justificar o voto, eu gostaria de dizer que creche é um equipamento fundamental para a criança. E por isso, essas creches já foram iniciadas no governo anterior do prefeito Almeida. E há um pedido das moradoras e das mulheres daquele bairro, dos dois bairros, que querem saber, e é um direito. Por quê? Muitas mulheres precisam de trabalhar e a creche é um espaço onde a criança vai ser tratada não como depósito de criança, mas vai ser tratada dignamente. Nos minutos que me restam, senhor presidente, eu gostaria de tratar também da questão da mulher no sentido que é necessário que a mulher seja respeitada. E sobre esse ponto de vista, a Procuradoria Especial da Mulher fez um ofício ao governo perguntando sobre as mulheres gestantes que foram demitidas, bem como todos os demitidos que eram comissionados. E eu gostaria de dizer que a resposta do governo Guti foi que os comissionados não tinham direito à estabilidade. Vereadora Janete Rocha Pietá, a senhora está justificando o voto do item 2. Exatamente. Informações referente ao prazo de entregue da creche localizada na rua Mocambo, Jardim Ottawa. Sim, eu falei não só sobre a questão da creche localizada na rua Mocambo, da Jardim Ottawa, como eu falei também do Jardim Nova Cumbica. E como essa questão de creche trata da questão da mulher e trata da questão da criança, eu aproveitei para justificar que, como procurador especial da mulher, eu pedi informações sobre as mulheres grávidas e o prefeito me respondeu que não tinha estabilidade, está correto, mas nós estamos cobrando como procuradora, tendo em vista que é uma violência contra a mulher. Não ter creche é uma violência. Não quero dizer que é problema desse governo só, mas a questão da violência contra a mulher se expressa de várias formas. Uma forma é a questão da creche. Outra forma é a questão da gestante. Inclusive, senhor presidente, na justificação, como procurador especial da mulher, que, aliás, nós não temos ainda advogado para melhor trabalhar nessa questão, eu gostaria de dizer também que muitas mulheres nos procuram falando sobre a creche. Mas, finalizando, eu gostaria de informar que a Procuradoria Especial da Mulher trata também da questão da violência contra a mulher e seus filhos na falta da creche, da violência contra a mulher na saúde e o falta de atendimento da mulher na saúde, bem como a questão também das comissionadas grávidas, que teve uma resposta. Eu, senhor presidente, nos minutos que me restam, eu voltarei a falar sobre o assunto, mas eu gostaria de sensibilidade desta casa para enfrentar a questão da mulher, não só sobre o ponto de vista formal, mas também sobre o ponto de vista amplo, porque, na verdade, a violência contra a mulher, ele se dá ao desempregar mulher grávida, ele se dá a não ter creche para as mulheres, ele se dá quando falta médico, ginecologista,
Por isso, eu quero agradecer a todos os meus pares. Aliás, eu podia ter falado em cada um dos requerimentos. Eu não fiz, senhor presidente. Eu esperei o segundo requerimento para justificar de uma forma conjunta a importância de creche e dizer que a mulherada do Jardim Cumbica e que a mulherada do Jardim Ottawa, vereador Lauri, vereador surfista, Thiago Surfista, estão cobrando e cobram com direito, porque os seus filhos merecem serem atendidos de forma condigna, senhor presidente. Pela ordem, presidente, para justificar. Antes de dar a palavra pela ordem, gostaria de registrar a presença da ex-vereadora Otávia Tenório, aqui na nossa casa hoje. Com a palavra, vereador Dr. S. Santos, para justificar o voto. Senhor presidente, nós acabamos de votar o primeiro item segundo, que a nossa colega vereadora procura saber sobre creches inacabadas na região do Jardim Nova Cumbica e também do Jardim Ottawa. E gostaria de dizer e justificar a minha posição favorável a esse requerimento e dizer que a questão não se limita só a esses dois locais da cidade. Nós temos também, como por exemplo, uma creche inacabada no Jardim Acácio, ali próximo ao cemitério Primavera 2, como também na região do Jardim Dinamarca. Tudo isso fruto, deixar muito bem claro aqui, fruto de um descaso da gestão que se encerrou, que contratou com o governo federal a construção de 14 creches com verba do chamado Fundo Pro Infância. No entanto, caberia ao governo da ocasião ter entrado com a sua contrapartida. Não fez a contrapartida, iniciou aquelas obras e hoje o que se investiu nessas obras está lá ao relento, está lá com o ferrugem tomando de conta e muitas das vezes sendo local próprio para a criminalidade e tudo de malefícios que possa existir para a população. Façamos uma vistoria pura e simples na creche do Jardim Acácio, que a gente constata essa irregularidade. Então, seria muito fácil e cômodo vir cobrar do governo atual uma providência nesse sentido. Mas sabemos bem que isso é fruto de um descaso de gasto e gasto e gasto sem planejamento. E que nós, na atual gestão, vamos ter muito tempo pela frente ainda para ver uma situação dessa acomodada. Lamentavelmente, quem sofre com isso é a população mais carente. As senhoras, dona de casa, que têm os seus filhos, que precisam deixar na creche aos cuidados do poder público. No entanto, o poder público não fez a sua parte, porque o governo federal, ao liberar uma determinada verba, caberia ao município completar a sua parte. Não fez nenhuma coisa nem outra. E hoje a cidade está a sofrer com diversos esqueletos de obra de creche pela cidade. Então eu gostaria, senhor presidente, para concluir a minha fala, pedir a vossa excelência que quando chegar a resposta do item primeiro e item segundo, seja encaminhada uma cópia a este vereador. Obrigado. Defino, pedido, vossa excelência. Suspendo os trabalhos por 5 minutos.
Maravilha, você continua acompanhando então a sessão ordinária, 31ª do ano, a gente está no grande expediente, foram votados só dois requerimentos até o momento, o pequeno expediente já passou, novo Tribuna Livre, e tem um pessoal aqui na galeria fazendo muito barulho, muito assobio, cobrando o prefeito Guti mais uma vez, uma parte de ex-comissionados cobrando aquele dinheiro que talvez a prefeitura deva, também tem o pessoal da Secretaria de Assistência Social dizendo que ficou 5 meses sem receber, muitas faixas, muitos apitos e muitos protestos, e ao meu lado está o vereador Jorge Tadeu Filho, que acaba de assumir no lugar do vereador Lameca, que saiu para assumir a Secretaria de Assuntos Difusos. Queria dar as boas-vindas ao senhor, vereador, e que o senhor pudesse falar um pouco sobre os projetos que você pretende apresentar nessa casa. Seja bem-vindo. Boa tarde a todos, boa tarde. É um prazer muito grande estar tomando posse hoje aqui na casa. Como vereador, temos muito trabalho pela frente, a cidade tem muito a melhorar, tem que entrar no eixo. A gente tem um âmbito de trabalhar muito na área social, trabalhar com crianças carentes, com deficientes. Esse vai ser o nosso foco principal. Trabalhar também junto à educação, fazer essa interlocução do governo federal junto ao meu pai em Brasília, com o prefeito Guti, que hoje já existe isso, mas vamos afinar ainda mais isso para trazer verbas e ainda assim melhorar a cidade que hoje tanto precisa. A gente sabe da deficiência que hoje existe aqui na cidade, na área da saúde, na área da educação, nas verbas que estão bloqueadas, que estão sendo desbloqueadas hoje, graças ao trabalho do deputado federal Jorge Tadeu. E é esse o trabalho que a gente vai dar continuidade aqui na casa. Vamos trabalhar junto ao prefeito Guti para estar trazendo as melhorias aqui que a nossa cidade precisa. Você chegou numa sessão tumultuada, né? Na verdade, prometem, o pessoal que está aqui nas galerias prometem que todas as sessões vão ser assim, até que se resolva a situação ou até que a prefeitura pague, ou que alguma solução acabe se chegando, né? A prefeitura com os ex-comissionados, com o pessoal da assistência social e outros que vão se somando, infelizmente. O senhor tem acompanhado essa situação? O que o senhor pensa? Então, essa situação é uma situação que não vem de hoje, isso já vem de mandatos anteriores. Está na mão do nosso prefeito Guti. O que o prefeito Guti definir, estou junto com ele, apoio as suas decisões. Já optou pelo Ministério Público, né? E vai dar os 3,8%. É isso que vai acontecer? 3,26% de aumento. O que o pessoal está pedindo aqui, na verdade, é salário atrasado e direito, né? De comissionado. Que é da gestão passada, isso. Isso, na verdade, referente ao período que trabalhou, que eles pedem, né? E que hoje a gestão atual não pagou. Então, isso estou chegando agora, vou me informar melhor, mas eu sei que o prefeito vai tomar a decisão correta a ser tomada junto a esse funcionalismo público. Bem, para a gente fechar aqui, vereador, algum projeto de lei que o senhor pensa apresentar, que dá para adiantar? A gente está com alguns projetos de lei, vamos analisar para ver se já não tem nenhum em pauta aqui correndo na Câmara Municipal. Dentre eles, a proibição do consumo de bebidas alcoólicas próximo a escolas. E existem outros aí que vocês vão conferir com a gente aí ao longo dessas próximas sessões a apresentação desses projetos. Ok, obrigado por falar com a gente. Vereador, boa tarde. Muito obrigado. Muito bem, o tempo aqui já está retornando, acabou o tempo de suspensão. Vamos esperar o presidente então reabrir, daqui a pouco a gente volta. TV Câmara Guarulhos, o canal da cidadania.
Reabertos os trabalhos. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Geraldo Alves Celestino. Filho, senhor presidente. Filho. Geraldo Alves Celestino, filho. Obrigado, filho. Senhor presidente. Senhor presidente, senhores vereadores, ao som desses apitos, eu vou tentar falar com a população que está em casa. Eu, senhor presidente, senhores vereadores, eu estava analisando a ordem do dia e a vereadora Janete apresentou dois requerimentos solicitando informações da creche do Jardim Nova Cumbica e a creche do Jardim Ottawa. Eu sugeria também à vereadora Janete Pietá que ela solicitasse também informações sobre a creche do Parque Secap. Então, todas as obras paradas da prefeitura, principalmente quando fala em CEL, setor de educação, creche, que ia atender aí a população. Por favor, vereador Geraldo, está tranquilo, difícil, está difícil. Eu peço à Guarda Municipal que recolha a todos os apitos que esteja presente no plenário. E suspendo os trabalhos por 5 minutos. Certo. Maravilha, você continua acompanhando então a 31ª sessão ordinária aqui do ano, mais uma vez a sessão suspensa por mais 5 minutos, muito barulho na galeria ainda, o presidente Eduardo Soutur pediu agora que se recolham os apitos aqui pela Guarda Municipal, a gente vai acompanhar até porque a situação está um pouco tensa ali em cima, então a gente vai ficar ligado para trazer para você as informações. Ao meu lado está agora o vereador Rafa Zamprônio para conversar um pouquinho com a gente, falar um pouco sobre a questão do funcionalismo público de modo geral, já que tem uma questão aqui envolvida, né, vereador? E aproveitar também para falar da LDO, já que o senhor é presidente pela primeira vez, como é que estão essas audiências públicas? Vamos lá, Leandro. Primeiramente, obrigado pela oportunidade, um grande abraço para você que está assistindo a TV Câmara. Estamos tentando trabalhar, mas infelizmente não estão deixando. Bem, sobre a LDO, eu acho que é muito importante, um aprendizado para mim, vereador mais jovem a presidir a LDO e provavelmente a LOA do ano, desse final de ano também. Para você que está em casa, para você entender, a LDO, o que significa? É a Lei de Diretrizes Orçamentárias. Nada mais é que os rumos que a nossa cidade vai tomar ano que vem. Então, nós estamos se preparando, estamos fazendo todas as oitivas, estamos fazendo a sabatinagem dos secretários, para a gente poder entender como é que está a questão financeira e traçar novos rumos para a cidade ano que vem. Fizemos a LDO audiências públicas ontem, né, na parte da tarde, hoje na parte da manhã, amanhã o dia inteiro e seguirá assim até sexta-feira, graças a Deus, com recorde de público e nossas expectativas são as melhores possíveis para a gente conseguir traçar um plano, metas para uma cidade um pouco mais agradável de se viver, não nesse ano, mas nos próximos anos também. Com relação ao funcionalismo público, aproveitar tanto o pessoal que está aqui atrás, quanto a questão do dissídio, do aumento, isso já está certo? O senhor tem conversado com o prefeito Gucci, já está fechado o valor, como é que isso vai ser pago? Sim, eu acho que agora está certo. Passamos uma semana de greve que eu acho que foi correta. O servidor tem o direito à greve e ele tem também que exigir a valorização. O Gucci sempre valorizou o servidor público quanto vereador, eu como presidente da comissão também valorizo, mas nós temos que ter equilíbrio. Temos uma cidade de 1 milhão e 300 mil habitantes, dessa parte apenas 20 mil são servidores públicos, o restante também trabalha na iniciativa privada ou está desempregado como 70 mil, né, que estão desempregados. Nesse momento procuramos ter algo que esteja
não acima do orçamento, também nem abaixo. Temos que ter um equilíbrio. Acho que foi acertado junto com a Justiça. Conseguimos um acordo e eu não tenho dúvidas que o GUT, a partir do ano que vem, vai dar um aumento que o servidor público realmente merece. E conte com esse vereador. A comissão de Funcionalismo Público está sempre aberta. Todas as quintas-feiras, ao meio-dia, nós recebemos todo e qualquer servidor público para o diálogo. Muito obrigado, vereador. Só para aproveitar então para a gente terminar, e essa situação aqui no plenário, ex-comissionados que ainda cobram dívidas, agora tem o pessoal da assistência social que cobra salário atrasado, o que o senhor pode dizer sobre isso? Bem, sobre o plenário assistência social eu fiquei sabendo agora, não tenho essa informação para dar, então dou a informação quando eu tenho a informação correta, né? Depois a gente conversa um pouco sobre isso. Na minha área, que é referente ao funcionalismo público, nós temos aqui o protesto dos exonerados esses que foram demitidos através de uma decisão judicial que era para ser feita pelo prefeito Almeida, o mesmo não fez, o GUT foi obrigado a fazer e até agora não tem nenhuma informação do Tribunal de Contas, do Ministério Público e nem de uma vara de justiça autorizando o pagamento. E é muito simples, enquanto o Tribunal de Contas, enquanto o Ministério Público, enquanto algum juiz não determinar o pagamento desses funcionários que foram considerados cargos ilegais e inconstitucionais, o governo não irá pagar. É simples. Eles estão fazendo protesto, protesto é legítimo, mas acredito eu que esse protesto não deva ser feito na Câmara Legislativa, porque não somos nós que iremos pagá-los. Então, complica o nosso trabalho, estamos querendo aqui votar questões importantes para a cidade, principalmente a questão do reajuste do servidor público de carreira e não conseguimos por conta dessas manifestações. De qualquer forma, a gente vai continuar acompanhando o assunto. Obrigado por falar com a gente, vereador. Boa tarde. Obrigado pela oportunidade, acompanhe o trabalho da Câmara através da TV Câmara, sempre nos auxiliando aí. Valeu, obrigado. Muito bem, esse vereador Rafa Zamponi, você continua agora na sessão, o tempo de suspensão já está esgotado, tendo mais informações ou novas suspensões a gente volta a conversar. TV Câmara Guarulhos, o canal da cidadania. Reabertos trabalhos. Senhor presidente, continuando a minha questão de ordem, eu estava falando das creches com a vereadora Janete. Votei favorável ao requerimento, mas a responsabilidade pelo atraso da entrega das obras é do Partido dos Trabalhadores, porque foi o PT, o secretário da Educação, que iniciou essas obras e não terminaram. Mas, senhor presidente, já está tudo combinado com as galerias. Quando vai um vereador do PT na tribuna, é silêncio geral. Quando vai um vereador de outro partido, começam-se os apitos. O senhor, como presidente desta casa, é o responsável pela segurança, pela continuidade ou não da sessão da Câmara. A responsabilidade é do presidente da casa, quanto a colocar ordem na casa, porque as sessões têm que ter continuidade, temos vários projetos para ser votados. E para encerrar, senhor presidente, só para informar a Vossa Excelência que amanhã o Executivo está enviando a esta Casa de Leis o projeto de aumento salarial, vai chegar nessa casa para ser deliberado na próxima quinta. Era isso e dou por encerrado o meu pouco tempo que eu consegui falar na tribuna em virtude da manifestação das galerias, que eu acho importante ter manifestação, mas manifestação com educação. Com pessoas mal educadas é difícil conversar, senhor presidente, é difícil dialogar.
a gente acaba ficando um pouco surdo, porque o eco não consegue chegar aqui no ouvido dos senhores vereadores. Então, Vossa Excelência é o responsável? Eu só não entendi. O senhor falou que o prefeito mandou, vai mandar o projeto... Vai enviar o projeto para casa amanhã. Amanhã. Isso. Aumento salarial. Item 3, senhor secretário, para a leitura. Item 3, leitura, discussão e votação do requerimento número 2738/2017. Informações referentes à existência de projeto para desocupação e desobstrução da rua Caiapônia, Cidade Industrial Satélite, vereador Lauri Rocha. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminha-se. Item 4. Item 4, leitura, discussão e votação do requerimento número 2784/2017. Informações referentes à existência de prazo estipulado por lei para que a vistoria de poda, retirada de árvore em terreno particular, seja realizada por órgão competente. Vereador Professor Jesus. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado. Em caminhos. Item... Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Dr. Lars Sanders. Pedi a Vossa Excelência, quando vier a resposta desse requerimento, seja encaminhada uma cópia a esse vereador. Registrado, vereador. Obrigado. Item 5. Item 5. Leitura, discussão e votação do requerimento número 2821/2017. Informações referentes à propriedade do terreno localizado na rua Professor José Munhoz, ao lado do número 270 e anexa à Viela Lagoa Formosa, Jardim Munhoz. Vereadora Cássio Portela. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam com isso, não, e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminhe-se. Item 6. Item 6. Leitura, discussão e votação do requerimento número 2822/2017. Informações referentes ao PA número 57.126/2016. Sobre troca de poste de madeira na esquina da rua Paranapoema com rua Torneiras do Oeste, em frente ao número 12, Pimentas, vereadora Cássio Portela. Em discussão, encerrada a discussão, em votação, os vereadores favoráveis permaneçam com isso, estão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminhe-se. Item 7. Item 7, leitura, discussão e votação do requerimento número 2827/2017. Informações referentes à existência de empresa contratada para os serviços públicos de manejo de resíduos sólidos urbanos. Vereador João Darcio. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam com isso, não, os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminhe-se. Item 8. Item 8. Leitura, discussão e votação do requerimento número 2847/2017. Informações referentes a vistas e cópias do PA número 14.665/1992, vereador Eduardo Barreto. Em discussão, encerrada a discussão, em votação, os vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminhe-se. Item 9. Item 9. Leitura, discussão e votação do requerimento número 2848/2017. Informações referentes ao relatório diário contendo a escala de médicos que trabalharam no HMU nos últimos 30 dias a contar da assinatura deste, discriminando a área de atuação e o horário trabalhado. Vereadora Genilda Sueli Bernardes. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminhe-se. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereadora Genilda Bernardes. Senhor presidente, eu quero justificar meu voto e aproveitar, vou falar... Com a palavra. Como eu tenho vários requerimentos aí hoje, eu não pretendo me alongar, eu vou usar desse para falar do geral. Com a palavra, vereadora. Eu estou pedindo hoje várias informações, e todo mundo vai observar, que se refere à Secretaria de Assistência Social do município de Guarulhos. Por quê? Porque essa semana me chegou tanta informação e tanto absurdo do que vem ocorrendo lá,
que eu não tenho mais como me calar diante de tal situação. Eu tenho evitado questionar a secretaria, porque aqui todo mundo sabe que eu já fui secretária e podia parecer dor de cotovelo, revanchismo, seja lá o que for. Mas depois de 5 meses, não dá mais para se calar. Aliás, nós estamos aqui hoje com um grupo da abordagem social, abordagem de rua. Para quem não conhecia, esse projeto trabalhava de dia e de noite, tirando e removendo população em situação de rua. Vocês podem registrar o que esse vereador está falando aqui hoje, gente. Com a extinção desse projeto, desse programa, e com a ação de São Paulo em cima da Cracolândia, é normal que aconteça, vai ter uma migração para Guarulhos enorme, e nós não temos uma equipe que fazia o trabalho de conversar, identificar os problemas, encaminhar essas famílias, e era isso que fazia com que a atuação com a população de rua ficasse sob controle e tivesse um encaminhamento eficiente. Agora, pasme você, companheiros, meus nobres pares aqui da Câmara, está 5 meses sem receber, e só depois de 5 meses sem receber é que o secretário chamou os trabalhadores que aqui estão e disse: ó, vocês não ficarão mais aqui porque a empresa não é boa. E ainda por cima, levianamente, fica fazendo fofoca com o nome dessa vereadora, querendo colocar no colo dessa vereadora a incompetência do secretário da Assistência Social. Então eu digo aqui, ó, se tem alguma coisa de errado, que aponte. Não fica com conversa de futrica. Futrica não faz política pública. Se tem algo contra a vereadora, tem 2 caminhos. Ministério Público ou uma ação contra a minha. Agora, descontar no trabalhador não é justo, senhor presidente. Depois de 5 meses sem receber, falar que não vai querer mais ficar com eles e mandar eles entrar na justiça contra a empresa é chamar o trabalhador de palhaço. E aqui todo mundo sabe, foi inúmeras vezes em projetos sociais, no jornal, em televisão, o trabalho excelente que essas meninas realizavam em Guarulhos. Mais de 350 moradores de população em situação de rua foram por elas tirados dessa cidade. Não quer mais ficar com a empresa? Não fique. Abre nova licitação. Não quer ficar com esse profissional? Não fique. Mas não faça isso que fizeram. Dever 5 meses de salário, depois mandar embora e falar: ó, procure a justiça, porque a empresa não era boa e não ficaremos. E o que é pior, não dá ainda por cima resposta para o projeto. O inverno está chegando, a migração da Cracolândia está vindo para Guarulhos, e tudo que eu ouço da boca do secretário é que ele vai caridosamente distribuir sopinha para morador de rua. Isso é papel da igreja, não é papel de uma política pública, não é papel de um secretário da assistência social. Então eu quero deixar bem claro, senhor Silvio. Fora isso, tá aí, ó. Tá o galpão fechado por briga entre secretários, galpão fechado por doações da Grupo Airport. Aí a gente está vendo lá agora, estou sabendo que estão viabilizando a mudança do albergue para dentro do restaurante popular do Taboão. Ou seja, é uma atrapalhada em cima de outra atrapalhada. Guarulhos sempre foi referência no trabalho social. Eu não acho que eu sou a pessoa mais perfeita dessa terra, mas eu fiz o possível para colocar Guarulhos no cenário de uma política pública eficiente. E tudo que a gente vê ali hoje naquela secretaria é briga entre secretários, diretores, e aí depois fofoca e inaptidão para resolver os problemas. Então, para mim, já chega, seu presidente. Está em vários ofícios encaminhados, porque ofício ninguém responde, está em vários requerimentos, e a partir de agora eu poupei, porque eu acho que eu deveria poupar mesmo, por uma questão de ética nessa Câmara. Mas o que fizeram com esses trabalhadores é o limite da paciência e o limite da razoabilidade. Obrigado, senhor presidente. Item 10. Item 10. Leitura, discussão e votação do requerimento número 2849/2017. Informações referentes à quantidade de voluntários atualmente na Secretaria de Desenvolvimento e Assistência Social. Vereadora Genilda Sueli Bernardes. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestam. Encerrada a votação, aprovado em caminho. Item 11. Item 11. Leitura, discussão e votação do requerimento número 2850/2017, informações referentes ao recebimento de doação do Gru Airport para o Fundo Social de Solidariedade. Vereadora Genilda Sueli Bernardes.
Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminhe-se. Questão de ordem, vereador doutor Eduardo Carneiro. Eu gostaria que, quando viesse a resposta desse requerimento da vereadora Genilda, também fosse encaminhado ao meu gabinete. Registrado, vereador. Obrigado, Eduardo Carneiro. Presidente. Item 12, senhor secretário, para a leitura. Item 12, leitura, discussão e votação do requerimento número 2851/2017. Informações referentes ao motivo do galpão solidário que fica situado na Avenida Salgado Filho, número 302, Centro, estar de portas fechadas. Vereadora Genilda Sueli Bernardes. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminhe-se. Item 13. Item 13. Leitura, discussão e votação do requerimento número 2852/2017. Informações referentes à necessidade de colocação de bloquetes na rua Gilberto Freire, Santa Emília. Vereadora Genilda Sueli Bernardes. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, em caminho. E pela ordem, presente. Pela ordem, vereador doutor Anderson Santos. Pedi a vossa excelência, quando vier a resposta do item 11, seja encaminhada uma cópia a este vereador. Registrado, vereador. Obrigado. Item 14. Item 14. Leitura, discussão e votação do requerimento número 2853/2017. Informações referentes ao relatório contendo o número de óbitos ocorridos no HMU nos dias 11 a 14 de maio de 2017, especificando por dia a quantidade, a causa mortes e a identificação dos falecidos. Vereadora Genilda Sueli Bernardes. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminhe-se. Item 15. Item 15. Leitura, discussão e votação do requerimento número 2854/2017. Informações referentes à cópia do convênio firmado entre o município e a Fundação ABC, que autorizou o gerenciamento da UPA São João e do Hospital Pimentas. Vereadora Genilda Sueli Bernardes. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminhe-se. Item 16. Item 16. Leitura, discussão e votação do requerimento número 2855/2017. Informações referentes à cópia do contrato firmado entre o município e a empresa Gelli, responsável pelo fornecimento de refeições ao Hospital Municipal de Urgências. Vereadora Genilda Sueli Bernardes. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminhe-se. Item 17. Item 17. Leitura, discussão e votação do requerimento número 2856/2017. Informações referentes ao relatório contendo o número de óbitos ocorridos no Hospital Municipal de Urgências nos últimos 30 dias anteriores à assinatura deste, especificando por dia a quantidade, a causa-morte e a identificação dos falecidos. Vereadora Genilda Sueli Bernardes. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminhe-se. Item 18. Item 18. Leitura, discussão e votação do requerimento número 2857/2017. Informações referentes aos esclarecimentos de como está sendo tratada a transição e a transferência dos funcionários do HMU, Policlínica Paravente e HMC. Vereadora Genilda Sueli Bernardes. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam com isso, não os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminhe-se. Item 19. Item 19. Leitura, discussão e votação do requerimento número 2858/2017. Informações referentes ao relatório contendo informações dos pacientes internados no HMU em 15 de maio de 2017
e quais foram as soluções apresentadas nos problemas médicos. Vereadora Genilda Sueli Bernardes. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminhe-se. Item 20. Item 20. Leitura, discussão e votação do requerimento número 2871/2017. Informações referentes à área localizada na rua José de Souza Abrantes, em frente às ruas Marco Antônio Salvador, Manuel de Freitas, Irene Padilha, Jardim Álamo. Vereador Edmilson Souza. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado em caminhos. Item 21. Item 21. Leitura, discussão e votação do requerimento número 2872/2017. Informações referentes à área para implantação de parque municipal em terreno anexo à Escola Municipal Procópio Ferreira, localizada na rua Porto Alegre, Parque Jandaia. Vereadora Edmilson Souza. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam com isso, os contrários se manifestem. Encerrada a votação, aprovado, encaminhe-se. Item 22. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Laurir Rocha. Presidente, assim que chegar as respostas, por favor, do item 5, 10, 11 e 12, gostaria que fosse enviada uma cópia para o meu gabinete, por favor. Registrado, vereador. Item 22. Leitura e deliberação do projeto de resolução número 2719/2017. Autoriza a filiação da Câmara Municipal de Guarulhos à Associação Brasileira de Televisão e Rádio Legislativa Astral. Autor, mesa da Câmara. Consulto a casa se o presente projeto é objeto de deliberação. Solicito aos senhores vereadores que dirigem aos terminais para o voto eletrônico. Vereador Betinho, acredite. Vereadora Cássio Portela. Vereador Eduardo Barreto. Pela vereadora ordem. Genilda Bernardes. Vereador Geraldo Celestino. Pela ordem, presidente. Eu voto sim. Vereadora Cássio Portela, vota sim. Vereador Geraldo Celestino. Vereador Jorge Tadeu. Vereador Paulo Roberto. Vereador Serjão Inovação. Encerrada a votação, considerado as comissões. Pela ordem, senhor presidente. Antes de passar pela ordem, vereador, devido ao término do horário regimental, dou por encerrado o grande expediente, passemos à ordem do dia. Pela ordem, vereador. Quero pedir de vossa excelência, quando chegar as respostas dos requerimentos 4º, 9º, 11 e 15, que envie ao meu gabinete, por gentileza. Registrado, vereador. E aproveitando a oportunidade, continuando aqui minha questão de ordem, para deixar registrado aqui nos anais dessa casa, meus votos de felicitações e muito sucesso ao excelentíssimo senhor vereador Jorge Tadeu Mudalem Filho, pela assunção no dia de hoje. Jorginho, me permita chamar a vossa excelência dessa maneira, já que nossa família são amigos de longa data, meus pais são padrinhos de casamento dos seus pais. Meu pai ajudou muito o seu pai na primeira eleição a deputado, lá nos anos de 1986, não é isso, Alan? Mais ou menos? Enfim, hoje eu, almoçando com a mamãe, disse que você tomaria posse e ela pediu para que sua mãe estivesse presente aqui, para que transmitisse um forte abraço a seu pai e sua mãe. Então, meu amigo, sucesso a você, bem-vindo à nossa casa e represente com muita hombridade os votos que Vossa Excelência teve nas urnas. Um abraço. Informo aos senhores vereadores que o item primeiro
está prejudicado por falta de parecer. Pela item... ordem. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Tiago Surfista. É só solicitar a vossa excelência que assim que o item 11 e 15, assim que chegar a esta casa, também seja encaminhado ao gabinete deste vereador. Registrado. Item 2, senhor secretário, para a leitura. Item 2, segunda discussão e votação do projeto de lei número 766/2015. Estabelece a obrigatoriedade dos hospitais e estabelecimentos de saúde do município de Guarulhos de fixarem em local visível lista contendo nomes e respectivos números do CRM dos médicos plantonistas e do responsável pelo plantão. Autor, vários vereadores. Em discussão, encerrada a discussão, em votação, solicito aos senhores vereadores que dirigam aos terminais para o voto eletrônico. Vereador Edmilson Souza. Vereador Paulo Roberto. Vereador Toninho da Farmácia. Senhor presidente, considere o meu voto sim. Vereador Edmilson Souza vota sim. Encerrada a votação, aprovado a sanção. Item 3. Item 3. Segunda discussão e votação da nova redação do projeto de lei número 244/2017, dispõe sobre compensação de dívida de empresas privadas do segmento de saúde com o município de Guarulhos. Vereador Dr. Eduardo Carneiro. Em discussão, encerrada a discussão, em votação, solicito aos senhores vereadores que utilizem os terminais para o voto eletrônico. Pela ordem, presidente. Senhor presidente. Pela ordem, voto não, senhor presidente. Vereador Lair Sandes, vota não. Pela ordem, presidente. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Rogério Santos. Voto sim. Vota sim. Vereadora Carol Ribeiro, vereador Edmilson Souza. Vereador Paulo Roberto. Eu vou justificar. Encerrada a votação, aprovado a sanção. Pela ordem, presidente. Para justificar. Pela ordem. Justificar, senhor presidente. Com a palavra. Senhor presidente, como eu me manifestei na primeira votação desse projeto, não poderia ser diferente nesta segunda votação e, pela minha convicção, eu votei contrariamente. Uma, como eu incansavelmente aqui defendi, o projeto ele conflita com a própria lei de licitações. Haja vista que, se o executivo, se o prefeito vier a sancionar esse projeto, ele vai estar descumprindo diversos dispositivos legais, dentre quais o princípio da isonomia, o princípio da impessoalidade e da moralidade, e especificamente no que diz respeito à certidão negativa de débitos. O que, que eu quero me referir? Nenhuma pessoa física, nenhuma pessoa jurídica
pode contratar com o poder público se tiver débito para com o poder público. Então, o projeto em questão, ele se torna inexequível, ou seja, se vier a ser sancionado pelo prefeito, a própria lei de licitações não permite contratação com esta situação. Então, por essa razão, eu votei contra, defendi aqui o meu posicionamento e espero que o prefeito venha vetar esse projeto dentro da minha convicção. Se não ocorrer isso, vou buscar isonomia perante as outras categorias, especificamente aqui apresentarei um projeto de lei de tal magnitude também para o quadro dos advogados, porque todos aqui têm que ter o mesmo tratamento, não podemos praticar privilégio. Privilégio esse que o governo anterior segmentou alguns interesses da sociedade e hoje nós estamos colhendo uma grande crise que não sabemos quando que sairemos dela. Então não há o porquê eu ter votado favorável a esse projeto e aqui fica a minha justificativa. Item 4. Microfone da direita, por favor. Pela ordem, presidente. Para justificar o meu voto. Com a palavra. Em primeiro lugar, boa tarde, presidente. Boa tarde, nobres pares. Público presente, os colaboradores aqui da casa e todo o público que nos assiste pela TV Câmara. Não poderia deixar de justificar o meu voto e parabenizar o vereador doutor Eduardo Carneiro pela iniciativa, em que pese a inconstitucionalidade, em que pese a questão jurídica, respeito o nobre vereador doutor Laércio Santos, entendo o seu posicionamento e respeito, um grande vereador desta casa. E eu quero aqui, então, parabenizar as comissões que deram um parecer favorável, pois na atual situação que a nossa cidade se encontra, que a saúde da nossa cidade se encontra, é uma situação muito difícil. Vale lembrar que é uma herança da gestão passada, de situações de má gestão, e que hoje esse projeto vem de encontro a uma demanda reprimida, com a compensação de dívidas de empresas privadas que têm débitos junto à Prefeitura de Guarulhos. E nós sabemos que quem sofre com esta situação difícil da saúde é a população mais carente, que estão lá na periferia, estão lá nos bairros longínquos aqui da região central, não tem o atendimento devido. E com esse projeto do vereador doutor Eduardo Carneiro, vai minorar a situação dessas pessoas que enfrentam dificuldade em sua situação de falta de saúde, falta de atendimento, porque a atual gestão já recebeu a cidade numa situação difícil. Volto a repetir, é necessário, sim, que o prefeito Guti sancione esta lei, esse projeto. Espera um pouquinho, vereador. Eu peço à plateia que se acalmem. São Paulino, fica tranquilo, ganhamos uma. Fica tranquilo. Ele não está mexendo com ninguém, não. Ele está quieto ali. É necessário... Continuando. É necessário que o nosso prefeito Guti possa sancionar esta lei, esse projeto, para que torne-se lei e aí contemple, então, estas pessoas mais necessitadas, fazendo, então, a compensação dos débitos fiscais que esses entes, estas instituições privadas, têm com o município. E quem tem a ganhar com esta compensação, com a aprovação, com a sanção desta lei,
são vocês que estão aqui no plenário, são as pessoas que estão ali nas UBSs enfrentando filas, nos hospitais lá do Pimentas, cujo contrato ali é da SPDM, contrato pactuado pela gestão passada, contrato que tem 3 anos de duração, diferente do contrato agora atual pactuado com a instituição Gerir, que pode ser rescindido a qualquer momento. Então é importante observar que a sanção desse projeto beneficiará toda a nossa população que carece, que são carentes de políticas públicas e um atendimento médico com qualidade. Parabéns, doutor vereador Eduardo Carneiro, parabéns aos vereadores que compõem a Comissão de Saúde desta Casa e a Comissão de Finanças desta Casa. Deus abençoe a todos vocês. Muito obrigado. Item 4. Senhor secretário, para a leitura. Pela ordem, senhor presidente. 151. A palavra. Senhor presidente, boa tarde. Vereadores, boa tarde. Ex-vereador Alan Neto, boa tarde. Jorginho, seja bem-vindo a essa casa. Boa sorte, que Deus te abençoe. Tá bom? Boa sorte mesmo. Senhor presidente, o que me traz nessa casa hoje aqui na tribuna, senhor presidente? É falar de alguns papéis, 151, é falar de alguns papéis, senhor presidente, que nós tivemos informações, partidos democratas têm informações que essa madrugada vão soltar papéis falando mal do nosso deputado federal Eli Correia Filho. E eu queria dizer, senhor presidente, para essas pessoas que a gente está atento essa noite, a noite que vem, e se Deus quiser nós vamos pegar esses papéis e distribuir na cidade de Guarulhos. Então, já nos passaram esse, essa informação que eles vão fazer não sei se vai colocar em muro ou em poste, né, senhor presidente. Mas o democrata está atento e nós vamos dar uma rodadinha a noite toda para ver se a gente pega, para ver se a gente pode ajudar também eles a colar esses papéis, senhor presidente. Então, só vai deixar registrado para o senhor, para a senhora, ou para os senhores que querem soltar esse papel do nosso deputado Eli Correia Filho, né? Pode soltar, mas nós vamos estar atentos para poder realmente recolher esses papéis de vocês aí, né? É só isso, senhor presidente. Quem é? Não sei, senhor presidente. Nós vamos descobrir na hora que a gente encontrar com eles, né, senhor presidente? Mas tenho certeza que alguém é. E alguém foi feito em algum lugar. E pode ter certeza, já pegamos alguns da campanha e vamos pegar agora outros também nessa madrugada, se Deus quiser, senhor presidente. É só para deixar registrado aqui e já mandar um recado pro senhor, né, que quer colocar esse papel na rua. Tome cuidado, papel não é autorizado. Obrigado, senhor presidente. É, tomar cuidado com fogo amigo. Fogo amigo é o problema. Item 4, senhor secretário, para a leitura. Item 4, segunda discussão e votação do texto do substitutivo número 1, apresentado ao projeto de lei número 49/2011, assegura a entrada de acompanhante de deficiente físico nos estabelecimentos de diversão, espetáculos teatrais, musicais, circenses, exibições cinematográficas e eventos esportivos, públicos ou privados, conforme especifica a vereadora Edmilson Souza. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permanecem com estranhos, os contrários se manifestam. Opa! Solicito aos senhores vereadores que utilizem os terminais para o voto eletrônico. Mas é o primeiro, cláusula primeira. Vê se abre. Só do Corinthians. Abriu. Cláusula primeira. Consegue? O pessoal está deixando eu. Só do Corinthians pode entrar? Não, mas não é deficiente, não é legal. É deficiente. Pela ordem, presidente, voto sim. Vereador doutor Lárcio Santos, vota sim. Vereador Betinho, acredite. Vereador João Dárcio,
Vereador Moreira. Obrigado, chefe. Vereador Romildo Santos. Voto sim, presidente. Vereador João Darcy, vota sim. Vereador Betinho, vota sim. Vereador Betinho, vota sim. Vereador Betinho, vota sim. Encerrada a votação, aprovado a sanção. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Edmilson Souza. Senhor presidente, eu gostaria que o senhor solicitasse ao secretário que fizesse a leitura do acordo coletivo de trabalho assinado entre a municipalidade e o sindicato da categoria. Aqui no celular. Somente a cláusula primeira, senhor presidente. Defiro o pedido de Vossa Excelência e peço ao secretário que proceda à leitura. Cláusula primeira, projeto de lei. O prefeito do município de Guarulhos se compromete a encaminhar projeto de lei à Câmara Municipal, contemplando os direitos e deveres entabulados na presente avença. Para concluir, senhor presidente, a minha questão de ordem é que, na verdade, estava circulando também uma informação que o prefeito poderia fazer este reajuste, já que foi um acordo acompanhado pela Justiça, por decreto. A nossa lei orgânica do município não prevê essa forma, prevê que tenha que passar por esta casa, assim como todos os anos anteriores, o reajuste do funcionalismo. Eu fiz questão de registrar em ata e também aqui para dialogar com os servidores da prefeitura que estiveram em greve durante a última semana, que, na verdade, o próprio acordo coletivo já prevê este encaminhamento do projeto para essa casa. Como o acordo foi assinado pelo próprio prefeito e pelo presidente do sindicato, Pedro Zanotti, no dia 26 de maio de 2017, então eu gostaria, senhor presidente, mais uma vez aqui de apelar ao bom senso da administração municipal que encaminhe o projeto, porque tem um outro problema. Assim que esse projeto chegar, vereador João Darcy, nós vamos continuar penalizando a categoria, porque pode ser que chegue no dia 15, que é o dia do vale, e o reajuste não esteja sendo considerado ainda, porque precisa da votação. Senhor presidente, senhor presidente, senhor presidente, tem um vereador com apito ali, senhor presidente. Será que poderia... Eu peço ao vereador Geraldo Celestino que mantenha o respeito. Senhor presidente, eu não vou solicitar a Vossa Excelência. Se o senhor insistir, vou pedir a guarda que tire o apito do senhor. Favor, desconta vereador. Do meu tempo, senhor vereador. Por favor. É só uma protesto. Não tem a parte, vereador. Não tem a parte. Ele... Não, senhor presidente, só para registrar que o vereador Geraldo Celestino, eu não acho que ele conseguiu esse apito na boa ali. Por favor, devolva o apito a quem de direito para não ficar ruim para essa casa. Estava no chão? Então, só para concluir minha questão de ordem, senhor presidente, é que o prefeito encaminhe para essa casa o mais rápido, porque nós temos um outro problema. Na verdade, precisa votar em primeira e segunda e precisa passar pelo parecer dessa casa. Então, mesmo que o projeto venha amanhã, ele já está inviabilizado na quinta-feira. Ou seja, vai jogar para a semana seguinte. Então, eu solicitaria o bom senso que a gente não prejudicasse ainda mais os servidores públicos municipais, que exerceram o seu direito de greve garantido constitucionalmente, fizeram a sua luta, conquistaram através da luta o reajuste que aí está colocado. Então, eu gostaria que não houvesse o desrespeito com o servidor, porque essa casa recebeu para votar, a toque de caixa, diversos projetos do governo, inclusive concessões extraordinárias. Eu pediria o mesmo respeito aos servidores, que imediatamente esse projeto venha para casa, até para cumprir o acordo coletivo e que a gente não prejudique ainda mais os servidores públicos municipais. Muito obrigado. E o que depender dessa presidência, será colocado imediatamente o projeto do aumento dos servidores. Artigo 2º, senhor presidente. Com a palavra, vereador Geraldo Celestino. Senhor presidente, eu usei esse instrumento ensurdecedor
Por que eu fiz isso, senhor presidente? Toda vez que um vereador vai na tribuna, só o PT fala. Só o PT fala. Qualquer vereador da bancada tem o maior respeito pelos senhores, pelas senhoras, bancada do PT. A hora que o PT está na tribuna, transcorre a sessão normalmente. Normalmente. E quando um de nós que apoiamos o governo vem à tribuna, aí vem o apito ensurdecedor. Como o vereador Edmilson, nosso colega vereador, líder da oposição, estava fazendo uso da tribuna, para ele sentir um pouco nos ouvidos como é ruim falar com apitaço. Então foi, não foi falta de decoro, eu quis fazer um protesto solitário, eu acho que deu resultado, porque ninguém sabia de onde vinha o apito, estava em minhas mãos. Então foi um protesto que eu quis fazer com a bancada do PT, que eu tenho um grande respeito, bancada de oposição, e para protestar quando nós estamos falando que fica um barulho ensurdecedor. Então peço desculpa a Vossa Excelência, não vou repetir mais esse ato. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Item 5, senhor secretário para a leitura. Item 5, primeira discussão e votação do projeto de lei número 996/2014. Obriga todas as farmácias situadas no âmbito do município de Guarulhos que participem do programa Farmácia Popular do Governo Federal a fixarem lugar de boa visibilidade em suas dependências a relação dos remédios contemplados por esse programa. Autor, vereador Pastor Anistaldo Iguchi. Em discussão o projeto e a emenda. Encerrada a discussão. Em votação, primeiramente, a emenda supressiva número 1. Solicito aos senhores vereadores que utilizem os terminais para o voto eletrônico. Pela ordem, presidente. Vereador Pastor Anistaldo, vota sim. Vereador Pastor Anistaldo, vota sim. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereadora Genilda. Senhora vereadora, vota sim. Vereadora Genilda, vota sim. Vereador Betinho, acredite. Vereador Dr. Alessio Sandes. Vereador Geraldo Celestino. Vereador Jorge Tadeu. Vereador Maurício Brinquinho. Vereador Professor Rômulo. Vereador Rogério Santos. Vereador Rogério Santos, vota sim. Encerrada a votação, aprovada, suprima-se. Em votação o projeto. Solicito aos senhores vereadores que utilizem os terminais para o voto eletrônico. Pela ordem, presidente. Pela ordem, pastor Anistaldo. Voto sim, senhor presidente. Pastor Anistaldo, vota sim. Vereador Betinho, acredite. Vereador Dr. Lárcio Sandes. Vereadora Genilda Bernardes. Vereador Geraldo Celestino. Vereador Professor Rômulo. Vereador Romildo Santos. Pela ordem, presidente, eu voto sim. Vereador Dr. Lárcio Sandes, vota sim. Encerrada a votação, aprovado para a ordem do dia da próxima sessão. Item 6. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Dr. Lair Santos. Pelo artigo 151. Com a palavra. Senhor presidente, eu não poderia deixar de manifestar sobre esse pessoal que está aqui na galeria, muitos dos quais estão aqui para reivindicar, entre aspas, pretensos direitos. Só que já foi comunicado em um momento anterior pelo líder do governo, de que o governo atual entende que
o pretenso direito desses servidores que estiveram ocupando o cargo comissionado até dezembro passado, não é devido, não é devido por diversas questões de ordem jurídica. Então não há o porquê a gente viver num incômodo constante e vocês saberem que o caminho não é aqui. A Câmara Municipal não vai resolver o problema de vocês. Esse caminho, vocês estão vindo no caminho errado. Eu como advogado, me sensibilizo sobre a situação de vocês, só que os dois lados têm argumentos jurídicos. E nesse momento, o governo municipal, na pessoa do atual prefeito, ele tem os demais argumentos suficientes para se acautelar. Vocês têm toda a razão de exercer o ânimos esperneante, de espernear pelo direito de vocês. Só que não é aqui. Não é aqui que vai achar essa solução. Não é aqui, meu querido. Quanto mais é desgaste que vocês estão tendo e vão perder tempo. Entendeu? Então, senhor presidente, eu acho que nós precisamos pedir para o governo soltar uma nota oficial com todos os pontos jurídicos contrários a essa situação. São essas minhas considerações, porque a gente vai passar o meio do ano, vai entrar o ano que vem e essa situação não vai se resolver. E não é a Câmara Municipal que vai achar a solução. Não tenha dúvida que vai ser o Judiciário. Item 5, senhor secretário para pela ordem, senhor presidente, pela ordem. Pela ordem, vereador de Souza. Senhor presidente, pelo artigo 151. Com a palavra. Eu gostaria aqui de utilizar o meu tempo do artigo 151 para ler uma carta assinada pelo bispo diocesano. Dom Edmilson fez uma manifestação sobre o que a gente está dizendo e até para que fique registrado na ata, eu vou usar o meu tempo apenas para leitura. Guarulhos, 27 de maio de 2017, solenidade da ascensão de Nosso Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs no Senhor, das paróquias e comunidades da Diocese de Guarulhos, paz. Dias atrás recebi a visita da coordenação dos ex-comissionados da Prefeitura de Guarulhos, dispensados no início de janeiro deste ano. O fato deles terem sido dispensados do emprego faz parte do ordinário da administração pública e não nos deve causar espanto. Entretanto, a situação que relatam de não terem recebido as verbas rescisórias e ainda manterem vínculo de trabalho com a prefeitura, isso sim é preocupante, pois sequer podem arrumar emprego formal. Muitos desses estão passando necessidades do básico, como alimentação. Não estou me dirigindo a vocês para realizar uma manifestação pública diante dessa situação. Aliás, não cabe a mim julgar questões judiciais e nem tenho competência para isso. As questões judiciais, espero, estão sendo encaminhadas, muito menos tratar aqui de assuntos de política partidária. Dirijo-me a cada um de vocês, neste dia solene que celebramos a partida de Jesus glorioso ao céu. Garantia da nossa vitória, para que o gesto de amor de Jesus produza amor em nós. Como disse, muitos desses nossos concidadãos estão padecendo de necessidades básicas, como alimentação. Peço, então, que façamos uma ação humanitária por eles, no próximo final de semana, 3 e 4 de junho, solenidade de Pentecostes, vamos fazer em nossas celebrações a campanha do quilo em prol dos ex-comissionados da Prefeitura de Guarulhos. Cada pessoa traga um quilo de alimento não perecível. Os alimentos coletados nas paróquias e comunidades serão enviados para o Cáritas Diocesana, que juntamente com a coordenação dos ex-comissionados, irão organizar a distribuição aos que estão passando por necessidades. Que o nosso gesto de solidariedade, ainda que não resolva a situação, mostre a obra que o amor de Jesus realiza em nós e que a plenitude da lei é o amor. Romanos 13, 10. Saúdo a todos no Cristo e imploro por todas as bênçãos de Deus. Edmilson Amador Caetano, bispo diocesano da cidade de Guarulhos. Senhor presidente, eu fiz questão de fazer a leitura aqui, porque a carta por si só já diz uma opinião de alguém que tem sensibilidade e que está preocupado com a situação que se arrasta.
Nós não estamos aqui para travar o debate sobre a que filiação partidárias essas pessoas, esses homens e mulheres têm. Nós não estamos aqui para fazer o debate sobre se nós vamos utilizar o instrumento da prefeitura para uma vingança e uma perseguição a muitos que sequer o chefe do executivo conhece. Nós não estamos aqui para pedir nada ilegal, nada irregular. O que a gente pede é que seja seguido o exemplo de humildade, assim como o Papa Francisco tem feito e tem traduzido para a Igreja Católica no Brasil, que se ouça exatamente o clamor dessas pessoas que estão aqui. O clamor que mesmo Jesus optou e fez uma opção, optando pelos pobres, por aqueles que necessitam. Então, quero deixar aqui, com a carta de Dom Edmilson, que eu concordo de forma plena, que a gente não abandone a luta deles, porque a luta deles é a luta por justiça social. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Tiago Serfesto. Por favor, gostaria que o senhor verificasse o quórum na casa. Pela ordem, senhor presidente. Senhor presidente. Senhor presidente, eu te... Dou por encerrada a presente sessão. Bom, terminada, portanto, a 31ª sessão ordinária do ano. Ao meu lado está aqui o vereador Geraldo Celestino, vice-líder do governo, para a gente fazer um pouquinho do resumo da sessão, depois a gente explica para você o que foi votado e o que não foi. Mas, vereador, falar um pouco desse projeto do reajuste, que já deve estar chegando aqui à casa, como o senhor mesmo adiantou na tribuna. Como é que ficou, então, a alíquota de reajuste? Como é que esse pagamento vai ser feito? Boa tarde, obrigado por falar com a gente ao vivo. Boa tarde, é um prazer estar falando com a TV Câmara, que tem uma grande audiência aqui dentro do município de Guarulhos e presta um serviço comunitário, né? Porque a população está sabendo o que acontece dentro do Legislativo. O prefeito deu um aumento de 3,36, reajuste, 2% imediato e o restante parcelado em alguns meses. E também uma ajuda aí de cesta básica para quem ganha até 3.200, se eu não me engano, não sei o valor exato, mas em torno de 3.200. Então é um projeto importante, a categoria esperanciosa, o acordo foi assinado agora, no final do mês, onde já estava fechada a folha de pagamento e não houve tempo hábil para o governo enviar esse projeto para a Câmara. Então o governo assumiu o compromisso que está enviando amanhã para cá, chega no Legislativo, nós vamos fazer aí uma força-tarefa para estar aprovando imediatamente, para que no vale do mês de maio os funcionários já recebam o salário com aumento e no dia 30 aí o retroativo ao mês de maio, de 30 de junho retroativo ao mês de maio.
Então é um projeto importante que a categoria espera com ansiedade. Hoje nós passamos por uma crise econômica, a situação do povo brasileiro é de penúria e os funcionários públicos também são trabalhadores que necessitam desse aumento aí de imediato. Você acha que é possível fazer também por decreto em vez do projeto, como disse o vereador Edmilson, ou não? É de praxe que envia para o legislativo. Tá? Todo ano o prefeito envia para o legislativo. Ele colocou o seguinte, ele poderia baixar um decreto que ninguém entraria com uma ação de inconstitucionalidade. Mas o prefeito tem que trabalhar dentro das regras, dentro da lei. A Câmara Municipal está aqui, com certeza nós vamos aprovar imediatamente e em maio será regularizado o salário de todo funcionário. Perdão, obrigado por atender a gente. Para a gente fechar, queria que o senhor desse uma palhinha sobre a LDO. O senhor já foi presidente, agora tem menos secretarias, né? Pelo menos esse é um benefício aqui até para a gente, menos audiências públicas. O senhor está acompanhando, tem visto? Eu estou acompanhando, eu sou membro da comissão pelo PSDB, participo das audiências públicas. Nós indicamos o Rafa Zamplólio, que é um vereador de primeiro mandato, um vereador estudioso, que procura estar tocando as sessões aí como se fosse um vereador veterano, com muita habilidade. Então nós estamos aí discutindo a lei de diretrizes orçamentárias que vai determinar o orçamento e os investimentos do governo para o ano de 2016. Em agosto nós vamos receber o plano plurianual, onde nós vamos discutir os investimentos para os próximos 4 anos, e 30 de setembro chega a lei orçamentária, onde engloba o plano plurianual, a LDO e o orçamento para 2017. Obrigado por falar com a gente, vereador. Boa tarde. Obrigado e estaremos sempre à disposição de vocês. Muito bem, esse é o vereador Geraldo Celestino. Bom, para passar então o resumo para você do que foi votado, olha só, o grande expediente tinha 22 itens, né, 21 requerimentos de informações, todos votados e aprovados, uma deliberação de projeto de resolução para as comissões, que era sobre autorização da filiação da Câmara à Associação Brasileira de Rádio e Televisão Legislativa, a Astral, também foi deliberado para as comissões. Na ordem do dia, o primeiro item estava sem parecer, eram 7 e foi votado até o 5º item, e depois o presidente, então, terminou a sessão, o plenário acabou sendo esvaziado, hoje muito barulho, muita manifestação nas galerias, ainda ex-comissionados cobrando o prefeito Guti de um valor que eles têm a receber, que não foi pago. Também teve um pessoal da assistência social reclamando 5 meses de salários atrasados. Então, essas pessoas prometem vir aqui em todas as sessões fazerem protestos enquanto a situação perdurar. E a gente vai ficar de olho acompanhando para trazer para você sempre a melhor informação. Por hoje é isso, muito obrigado por ter ficado com a gente. Amanhã então a gente retorna logo pela manhã, já com audiências públicas da LDO. Muito obrigado pela companhia, nos vemos então aqui numa próxima TV Câmara Guarulhos, o canal da cidadania.